É muito bacana você fazer a modelagem de alguma coisa, interessante, uma coisa que gratifica. Mas mais bacana ainda é você vir encontrar um depósito com um monte de parafuso já modelado, pronto para você usar. Roda a vinheta. Olá, seja bem-vindo ao canal. E neste vídeo mostrar aí a bancada que eu acabei descobrindo aqui mexendo no FreeCAD, que é um verdadeiro depósito de parafusos, porcas, arruelas, uma série de elementos que já estão prontos. Selecionar e mandar imprimir. Então, de onde vem essa bancada? Ela talvez não esteja habilitada aí. Mas aí você vai vir aqui em Ferramentas, Add-on Manager, e você vai procurar a bancada Fasteners. Aqui, ó, Fasteners. Seleciona essa bancada, pede para instalar, mesma coisa que nós já fizemos com algumas outras bancadas, né? E Close, depois de instalado, reinicia o FreeCAD para poder começar a trabalhar. Então aqui eu já estou com meu, com ele já está instalado aqui, ó. Eu já fiz a instalação dele, né? Então eu vou abrir aqui um documento novo, vou na bancada Fasteners. Observa que aqui, vou até puxar esse cara para cá para vocês poderem ver quantos elementos tem disponíveis aí nessa bancada. São vários. E aqui você pode trabalhar com diversos aí, né? Da forma como você bem entender. Então, só para poder ver como é que funciona essa bancada aqui com esses elementos, deixa eu colocá-la aqui na minha barra. Se ela deixar eu colocar, né? Então, aqui vou pegar um deles para a gente poder ter uma ideia. Tem um pino aqui já pronto. Então, seleciona, ele já vai vir aqui para a tela. Na posição de origem dos parts, é uma peça aqui, ó, M5 por 8, só que está sem rosca, né? Então posso vir aqui e eu altero diâmetro, se eu quiser alterar diâmetro. Nesse caso não é um parafuso, esse aqui é só um pino, né? Talvez seja um pino de fixação aí para poder utilizar. Então ele já tem lá os Ele já traz todos os valores com relação ao elemento. Tudo pronto. Vamos pegar um outro elemento aqui. Vou abrir um novo arquivo. Vou abrir aqui este cara, por exemplo, ó, um sestavado, que é um ISO 4017, cabeça sestavada. Então já está ali, ó, já traz na condição que a gente quer. Para poder fazer com que a rosca apareça, seleciono o parafuso aqui, ó. Eu estou com M6 por 12. Para eu poder aparecer, fazer a rosca ficar evidente, venho aqui, altero na barra de propriedades, na barra de dados, né? Para verdadeiro aqui, ó. Thread verdadeiro. Vai demorar um pouco para ele poder atualizar, mas logo atualiza. Voltando aqui, você pode fazer o quê? Você pode alterar o comprimento dele de acordo com o que tem para essa norma. Então ele já traz aí alguns valores da norma, tá? Da ISO 4017. Então, por exemplo, vou colocar aqui 30 milímetros. Ele já vai fazer a atualização para nós aí desse elemento. Vamos pegar um outro aqui. Vou abrir um outro arquivo. Por exemplo, um Allen. Aqui não é um Allen. Aqui é um outro tipo de sestavado na cabeça. Então, a mesma coisa, né? Você seleciona o corpo. Altera aqui para verdadeiro, ele já vai fazer a rosca no próprio parafuso, e aí você pode também alterar ali o comprimento de acordo com a norma, que ele já traz os valores referentes à norma. Então ele demora um pouquinho para poder atualizar, mas ele já atualiza. Tá aí mais um elemento feito. Um outro que a gente pode ver aqui seria esse cara aqui. Esse aqui eu acho que ele é ISO mesmo.
Então, vou clicar aqui. Ah, esse aqui é um ISO Allen. Então, já está prontinho ali o elemento. Seleciono aqui. Se eu quiser alterar a rosca, eu altero o tamanho da rosca. Vamos colocar aqui uma M10. Aqui, vou mudar a configuração para uma rosca visível. Sempre demora um pouquinho para ele poder fazer a atualização. Volto aqui, seleciono. Altero o comprimento, se eu quiser alterar aqui. Então, ele já traz o comprimento mínimo, no caso aqui, que é 16. Coloco aqui um comprimento de 40. E ele vai atualizar para nós aí o parafuso nessa condição. Então, tudo vai depender da norma que você vai utilizar. Então, você tem que observar direitinho qual norma. Tem os parafusos cabeça de fenda. Aqui, ó, cabeça de fenda. Deixa eu colocar um aqui na tela para poder ver. Já está prontinho aí também. A norma desse parafuso é a ISO 2009. Então, as mesmas condições, né? Altera aqui para a rosca ficar visível. Você pode alterar aqui o comprimento dele. Vou colocar aqui um comprimento de 30 milímetros. Ele já traz a condição do parafuso já pronto aí para poder fazer a impressão, né? Quando for o caso de poder imprimir na 3D. Tem um outro elemento aqui, que é o Philips. Em todos eles você consegue fazer essa configuração. Você pode deixá-lo da forma como você quer, né? Então aqui é um M6. Eu vou alterar o diâmetro desse cara aqui para um M10. Vou colocar um comprimento aí de 30 milímetros. E vou buscar aqui rosca na condição visível. Então ele vai demorar um pouquinho, tá ali, mais um parafuso feito. Então os elementos aqui já estão todos prontos. Então tem esses nessa família junto com os pinos. Aí nós temos as arruelas. Vamos pegar uma arruela ali, já normalizada, ó, ISO 7090. É uma arruela chanfrada, já normalizada. Então você pode até querer fazer alguma alteração aqui. Mas observa que ele já traz na condição normalizada. Então, não é uma condição favorável para você poder alterar os valores, desde que, uma vez que esses elementos já são normalizados, né? Um outro caso é o caso da porca. Então, aqui eu tenho essa porca aqui, que é a ISO 4032. Posso vir aqui fazer a mesma coisa, né? Seleciono aqui, posso alterar qual é a rosca dessa porca. Ele já traz as dimensões já da forma. Altero aqui para verdadeiro. Ele já vai fazer o roscamento na nossa porca. Então, observa que já está feito o roscamento aí na porca. Tem retângulo quadrada. Tem essa outra aqui também que é bacana, que ela é aquelas porcas de diferentes aí, parece a cabeça meio abaulada, né? Então aqui é uma outra norma. Mesma coisa, altera aqui e ele vai trazer a rosca pronta para o elemento. E aí tem esses outros elementos aqui que são de outras normas, ó. Normas, uma norma ASME. Então, ele traz aqui numa outra cor. E tem alguns outros casos aqui, por exemplo, o macho para poder fazer rosca. Então, se você de repente ali você quer fazer um elemento para poder criar uma rosca, ele já tem até a ferramenta aqui pronta, ó, o cocinete. No caso, ele está pegando aqui um M6 por 20. Vou alterar aqui, colocar verdadeiro para ele poder fazer a rosca. Tá feita aí, ó. Então, se você quiser um direcionado, já tá pronto aqui também, da forma como você quiser. Aí você pode trabalhar em cima desse cara. Ele traz aqui o cocinete que eu tinha falado, né? Então ele tá aqui, ó. Cocinete. Então é o elemento que vai fazer o quê? Que vai fazer a rosca externa. Então, vou pegar aqui o cocinete, vou alterar isso aqui para verdadeiro.
E posso também modificar aqui essas variáveis, que são as variáveis de comprimento. Aqui, pronto. Pode ser utilizado como bucha também, né? Se você quiser utilizá-lo como bucha. E tem mais um cara aqui que é legal para a gente poder ver. Opa! Vamos vir aqui, que é esse cara aqui. Ah, a gente já colocou esse cara na tela, né? Que é o macho. Então, faço a rosca, deixo ela prontinha. E tem uma coisa interessante aqui também. Ele tem uma forma, muitas vezes você quer fazer uma furação e você não sabe qual é o valor da broca que você usa para poder furar. Então vamos pegar, por exemplo, aqui, ó, vou pegar esse parafuso. Então, se eu selecionar aqui, ó, ele tem uma calculadora aqui que ele já traz as melhores condições para o tipo de furo para fazer essa rosca. Então, por exemplo, ele fala aqui de um M5 seria 4,2, isso uma rosca métrica. Um M6, se furar, né, com 5 milímetros. Vamos pegar uma rosca. Aqui, ó, uma M2 ele fala. Aqui não, aqui já é outra coisa. Polegadas, né? Então ele tem lá as dimensões em polegadas de acordo com a bitola. Então ele já traz qual é o melhor diâmetro para poder fazer a furação, de acordo com. Ele coloca na tabela criada pelo software. Então ele já traz aí todos os elementos que são necessários para você poder criar aí as suas porcas, os seus parafusos, de acordo com o que você quer fazer. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se não está inscrito no canal, faça sua inscrição aí no canal. Deixa seu like. Nosso grupo Telegram, o link está aí na descrição do vídeo. Tá? E ative as notificações para receber as nossas novidades. Até o próximo vídeo.